A última que eu quero mostrar é que agora o Michel Temer, o Drácula... Michel Temer, Drácula, com certeza. É, ele disse que não vai à igreja, mas ele só contrata gente que vai. Ah, ele contrata gente que vai. É, e também ele, sabendo que tem muito mais evangélico no país do que espírito, senão eu não tenho nada a ver com o espiritismo, porque o andaram sendo acusado de ser satanista. Coitado, os espíritas viraram satanistas. Meu Deus. Mas deve ser por causa dessa aparência transilvânica. É, ele tem um ar transilvânico, draconiano. Aí ele disse, eu não sou espírita, não vou à igreja, mas até quem atende o meu telefone é crente. Ah, ele falou mostra esse cara que mora no caixão e só sai à noite. Mostra pra ver. O senhor já frequentou algum centro espírita? Já participou de alguma sessão de Umbanda? Não, nunca frequentei centro espírita, nunca frequentei sessão de Umbanda, né? Desde a minha infância, né, eu fui criado e cresci com uma grande força cristã. Sou católico e o que eu mais frequentei no estado de São Paulo foram as igrejas evangélicas. Os pastores, meus amigos, me levavam para dar uma palavra. Né? Eu ficava extremamente admirado como os evangélicos prestam um serviço extraordinário à sociedade brasileira, porque pregam os valores que nós todos sabemos, os valores cristãos, que, como disse, constituem a pauta da minha conduta. Interessante, acho que Deus me mandou aqui para a Câmara dos Deputados, e quando eu cheguei aqui e contratei as pessoas que iam trabalhar comigo, eram todos evangélicos. No meu gabinete são todos evangélicos. A Lúcia Godoy, que é minha chefe de gabinete, é batista, trabalha comigo há 16 anos. O Leandro é maranata, trabalha comigo há 8 anos. A Larissa é batista também, trabalha comigo há 8 anos. O Júlio Bono, que é meu assessor, um dos principais assessores que tenho, trabalha comigo há quase 20 anos. E ele é adventista. O Ellison, meu motorista, é batista, trabalha comigo há mais de 8, 10 anos. De modo que eu tenho um grupo de evangélicos que trabalham comigo e que fazem mais do que trabalhar comigo. Você sabe que a Lúcia muitas e muitas vezes organiza orações aqui no meu gabinete para me dar conforto, não é? E este amparo, este conforto, realmente eles se realizam na minha alma, no meu desempenho profissional, no meu desempenho político, não é? Então, não deixar dúvida quanto a isso, eu quero transmitir a você que está me vendo e ouvindo o número do meu gabinete. O prefixo é 61, você sabe, Brasília, telefone 3215-5964. Se eu não estiver aqui, estará um destes evangélicos que vão atendê-lo e encaminhar as suas preocupações, as suas reivindicações. Braulio, a gente faz qualquer negócio. A gente vai ter um governo futuramente temercostal. Temercostal. Só crente. Imagina, cara. Olha só, minha diga gente. Diga alô, diga amém. Ligue para Temer. Telefone. Não liga mais não, que esse vídeo é velho. Ah, é, já acabou. Esse número rodou. Já foi. Se ligar, vai cair no gabinete de um outro deputado. Vixe, mano. Mas deve ser evangélico também. Ah, com certeza. Tem mais ou menos uns 100 por lá. Do começo ao fim. Que atendem por essa unha. Alcunha. Vem IVTV, o canal é você.